Olá, internautas queridos da Itop News. Infelizmente, essa notícia é triste. Um garoto, 24 aninhos, MC Biel X Camoso. MC Biel X Camoso. Pois é, minha gente amiga, faleceu em acidente de carro. O cantor e produtor de brega funk, MC Biel X Camoso, de 24 anos, faleceu na madrugada desta segunda-feira, dia 10, em um acidente de carro na zona sul de Recife, em Pernambuco. Muito triste, né, minha gente? Meu Deus do céu. O artista foi encontrado pelos bombeiros ainda preso às ferragens. No local, militares constataram que Gabriel Farias de Oliveira não apresentava sinais vitais. A morte foi confirmada pelo Serviço de Atendimento Móvel de Urgência. Nas redes sociais, fãs lamentaram e vão sempre lamentar a morte do MC. Abre aspas. Acordei agora e a primeira notícia que eu vejo no Instagram é que Biel tinha falecido. Misericórdia, Senhor, escreveu uma usuária aí nas redes sociais. Abre aspas. Estou em choque que Biel X Camoso morreu. Fecha aspas. Comentou outra internauta. Ainda conforme relatos postados nas redes sociais, o cantor tinha feito um show horas antes do acidente, minha gente amiga. É uma pena, viu, gente? É uma pena. Thank you.